Já tem um berço, gente. Olha isso, seu Antônio, maravilhoso, montador incrível, veio aqui hoje, montou o berço do Arthur, que já estava comprado há meses. E agora, né, gente, no finalzinho já tá na hora de montar, né? Eu estou aí com 33 para 34 semanas, então já tava na hora de começar a montar. E começar não, né, de montar. Então, esse é o berço do Arthur, tá? Ele faz parte com a cômoda dele ali, algumas coisas que eu já tô arrumando pra mala de maternidade minha e dele. Então, aqui o cantinho dele já tá nascendo, né? Então, é da mesma coleção, tá? Da cômoda, é o bercinho dele, pé palito. Ele tem quatro pés e tem um pé no meio pra reforçar, né? Tá vendo, ó? Tem um pezinho a mais ali. Pra poder reforçar. Ele vira uma caminha, que eu vou deixar a foto aí pra vocês. Então, assim, gente, esse modelo de berço é o berço Tel, da marca Heller. Eu comprei na loja Lojão do Baixinho, mas você pode comprar na internet, tem várias lojas. Então é só colocar lá, é berço Tel. Tem várias cores, tem todo branco. Agora eu vi que tem cinza, tem rosa, tem várias cores. É porque eu realmente quis, né, essa opção de madeira, né, com branco. Eu achei que ficou bem elegante. Vem dentro da proposta que eu queria mesmo, dos móveis dele, né. E assim, como vira a cama depois, eu achei interessante, porque eu vou poder usar por muito, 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 muito mais tempo. Tá, gente? O colchãozinho dele eu comprei à parte, né? Mostrei pra vocês num vídeo de comprinhas. Não vou montar nada agora. Vou deixar assim, ó. Tá emplastificado ainda, ó. Vou deixar assim. Só vou colocar aqui. É, chegou o protetor, então tá ali embaladinho. Vou colocar tudo aqui em cima, tudo embaladinho. E aí, quando for na época de usar, aí eu coloco tudo no lugar. Mas, por enquanto, vai ficar tudo assim, fechadinho, pra não pegar pó. Esse é o estrado dele, ó. Tá vendo, ó? É bem firme, gente, bem legal. Esse, ele é padrão americano, então ele é bem grandão, dá pra criança dormir bastante tempo nele. E aí depois ele vira uma caminha, né? Um ponto negativo, porém, né, não sei se isso se torna um ponto negativo, é que ele não abaixa a gradinha dele. E aí eu perguntei pro senhor Antônio o que que acontece, por que que um berço tão moderno, né, não abaixa a gradinha. Ele falou que agora é uma norma do Inmetro os berços não abaixarem as gradinhas, porque houve algum acidente. Então todos vão ser assim daqui pra frente. Outro ponto negativo que eu também não achei legal foi essa questão aqui de baixo, tá vendo, ó? Ele é fechado. Mas por quê? Porque depois esse é o último nível pra ele virar uma mini cama. Então ali vai ser o outro estrado da mini cama. Mas, né, é ruim por quê? Porque ele é fechadinho, então vai pegar pó, tá vendo? Mas eu tenho um espanador, que é extensível, então aí vai ter que aí um dia sim, um dia não, tirar pó dele pra não acumular ali embaixo. E assim, né, não tem o que fazer, porque realmente vai ser útil depois. Quanto à altura dele, ele tem duas regulagens, então ele tem essa altura e mais uma altura aqui, e aí a altura da caminha, tá vendo? É bem aqui, ó, alta altura. A gente montou na primeira altura porque é a altura tradicional mesmo de recém-nascido, né, pra pegar ele e tal,
para desenvolver ali com ele, né? Uma vez também que a gradinha dele não desce. Então, quando ele estiver maiorzinho, né, naquela fase de querer pular do berço, aí a gente desce mais. E também tem a última altura lá, que é da cama. Então, você pode também colocar na última altura, né? Ou seja, a primeira lá de baixo. E aí, fica mais fundo, né? Evita da criança peralta, porque eu não sei os filhos de vocês, mas os meus, com certa idade, eles queriam pular o berço, sim. E ele é assim, né, gente? Ó, ele é de madeirinha aqui, ó. Ele é um berço relativamente simples, tá? Então, ele não é aqueles berços com captonê e tal. Eu quis um berço, assim, bem quadrado, bem enxuto, com pé palito. O principal, assim, pra mim, era o pé palito. Foi por isso que nós compramos a cômoda, né, nesse modelo. Que é essa aqui também, ó. Que eu já fiz vídeo aqui no canal, mas só mostrando pra vocês. Depois vai ter tour de tudo dela. E aí, a escolha do berço foi essa, né? Então, eu gostei bastante. Repetindo, o modelo Tel, da marca Heller, tá? Ele é muito bom, gente. É uma madeira bem pesada. Mesma madeira ali da cômoda, a mesma madeira do guarda-roupa dele. Já tem tudo aí no canal, tá? É só dar uma roladinha aí que você vê tudo. A única coisa que eu também achei bem fraquinho foi esse ferrinho aqui do mosqueteiro. O Arthur não vai ter mosqueteiro, gente, porque eu eu sempre tive dos meus dois filhos, mas só pegava pó, eu nunca usei. Então eu vou utilizar esse ferrinho só pra pendurar o mobilezinho dele, tá? E é isso, deixa eu virar aqui pra mim, gente. Bom, é isso, né? O seu Antônio montou o berço pra mim. Então, de móveis, já tá tudo pronto. Só preciso decorar, porque inclusive, ó, ó o espalherzinho aqui, ó. Chegou todo o protetor dele, mas eu quero fazer um vídeo especial, porque é muito lindo, é muito charmoso. E é um protetor exclusivo, foi feito exclusivo pra ele. Então, eu quero fazer um vídeo especial, porque se vocês quiserem o igual, dá tempo de correr lá na Cris, do Ateliê Arte Cris, e pedir pra ela também. Então agora, gente, eu só vou dar uma ajeitada assim, ó. Vou voltar vou colocar esses protetores ali dentro, né? E vou deixar ali até a hora de eu arrumar direitinho, até a hora de eu arrumar pro tour. Enfim, acho que eu já até falei isso pra vocês em outro vídeo, que eu vou fazer tour, mas aí depois eu vou tirar tudo e vou deixar pra pôr só quando tiver realmente pertinho dele nascer, pra não pegar pó, porque os meus vizinhos estão em obra. E à tarde, gente, mais tarde vai vir uma empresa maravilhosa, gente, como Deus é maravilhoso, preparou uma empresa incrível pra vir lavar o nosso sofá, gente. Então teremos um sofá limpo hoje também, bem tipo by, sem sujeira, sem bactérias, vem Arthur e deite no sofá, meu filho, com o sofá limpinho, né? Então a hora que eles chegarem eu mostro pra vocês, e agora eu vou só dar uma ajeitada assim, porque eu não tô fazendo muito esforço, né, gente, porque a barriga tá imensa, ó. Olha o tamanho dessa barriga, Jesus. Tá enorme, tá muito calor, muito calor, muito calor. Eu tô sofrendo, gente. Eu tinha esquecido o que era sofrer no final da gestação com o calor. O Caio nasceu no invernão, né, de julho. A Karina nasceu em novembro, gente. Então tava bem calor, mas eu nem lembrava mais, né. Mas é isso aí. Nada que um ventilador, ó, tá um ventinho aqui do lado, ó, não resolva. Então, assim que a empresa que vai lavar o sofá chegar, eu mostro pra vocês, mostro todos os detalhes, mostro antes e depois, porque meu sofá tá uma sujeira, gente, que vocês não têm noção. Uma porqueira que eu abandonei, sabe assim, quando você, tipo, meio que relaxa? Ficou terrível. Então, fique aqui com a gente. E eu comprei também as lingeries que eu vou levar pro hospital. Mas daqui a pouquinho eu mostro pra vocês, tá? Já comprei sutiã de amamentação, fui no Brás, naquela, né? Meu pai me levou, entrei na loja, comprei e saí. Porque também eu tô evitando ficar andando, né, e nesse calor ninguém merece. Então já eu mostro pra vocês as lingeries que eu vou levar pro hospital. E já se prepara, viu, amiga? Porque é calçolona. Sabe aquelas calçolonas depois de parto? Então não espere um fio dental aqui não, porque não vai ter. E é isso. Deixa eu cuidar aqui, daqui a pouco eu volto a falar com vocês. I just want you in my possession. Never giving up, no fight, not letting you. Pessoal, essas pessoas lindas. A Gi, fala um oi, Gi. Oi. O esposo dela, que eu já me esqueci o nome. Olá, Marcos. O Marcos, uma simpatia de casal. Obrigada. Da MGM. Isso. Higienização de sofá, de estofados. Já começaram aqui a lavar nosso sofá. Gente, parece um sonho. Olha a diferença, ó. Imundo e limpo. Tá vendo onde a gente não usa?
E aí eles levantaram agora, já aspiraram. A gente ficou conversando, acabei nem mostrando eles aspirando. Mas eles estão aqui, já vão começar a lavar. Todos os produtos que eles usam são da Johnson's, né? Vocês falaram? Johnson Profissional. Uau, que chique, hein, gente? Um arraso, hein? E aí, eles levantam o sofá, a sujeira debaixo do sofá aparece. Olha que da hora. E é isso, gente. Eu vou mostrar tudo pra vocês. No final, vou mostrar... Já fiz o antes aí, né? No final, vou mostrar pra vocês o resultado final, porque eu não tenho dúvida de que vai ficar excelente. E eles vão passar todos os contatos, tudo direitinho. São aqui de São Paulo. Dá pra pedir um descontinho, que a gente não me escute. E é isso aí. Eu vou mostrar tudinho pra vocês. Fica aí com a gente. Ó, gente, ele vai mostrar o que tá fazendo, porque ele já começou a fazer ali e não mostrou. Então aqui, exato. Ó, olha então, a porqueira aqui, ó. Tô apresentando pra ela as manchas que ela tem no tecido dela, entendeu? Então eu tô aplicando o produto aqui, desengordurante, e vou fazer a esfregação pra poder eliminar essa mancha. É chique, é desengordurante. Então ela sai no olho do cliente. Sem danificar o tecido, tá? Que é o mais importante. Uau! Gente, parece que eu tô vivendo um sonho. Nem acredito que eu tô lavando esse sofá. Isso tá da esfregação. Minha técnica de saber o quanto você pode, como deve ser esfregado cada tecido. Pra não estragar a fibra, né, do tecido. Então aqui, ó, a mancha já foi eliminada. Ó lá, já saiu a meleca, ó. Depois eu faço o enxágue e elimino o produto com a sujidade toda. Eu acho o máximo aquele negocinho que vai fazendo assim, ó. Vai tirando aí depois você vai caldo preto. Tá? Nossa, deve ter caldo preto aí, hein? Dois gatos, duas crianças. Tempo de luz, independente. Ai, um cachorro. Poluição, isso pra qualquer casa, não é só que você tem criança ou animal. Tá ouvindo, né, gente? Mesmo que você seja só você e seu marido, seu sofá tá sujo. Não mete o louco, não, que seu sofá tá sujo também, viu? Não é só o meu, não. Adoro. E eu vou mostrando aí pra vocês. Fica aqui com a gente, porque o legal mesmo é o resultado final, né? Mas pra gente ficar bonita, a gente tem que ficar feia, né? Tá aí, ó. Tá ficando feio pra ficar bonito. Never been good at show discretion. It's not my thing, nor my profession. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Never giving up this time for real. Como aqui o serviço é completo, o Marcos vai levar também a minha cabeceira, porque eles são mara, gente.
Olha como tá suja onde encosta a cabeça. Olha. Eu nunca lavei essa cabeceira desde quando eu fiz ela. Tá vendo? Aqui tá bem clarinho, não tá dando pra enxergar direito. Mas olha a sujeira que tá aqui, gente. Olha isso! E olha que eu cuido, hein? Mas não tem cuidado que resolva certas coisas. Só o Marcos que resolve. E olha lá, hein? E agora ele vai lavar ela também pra gente. Ai, que delícia. Arthur vai chegar com tudo limpinho, gente. Olha. Primeiro ele vai molhar, né? E o cheiro? Ah, não tem... O perfume, gente, parece que ele tá usando amaciante pra lavar os produtos. Um cheiro de limpeza fora do comum. E pode deixar secando no sol depois? Pode, sim. Não mancha nem nada, né? Então, ela vai ficar no solzinho ali pra secar. Hoje mesmo você já vai usar ela seca. Arrasou. O sofá, daqui a pouquinho eu mostro o resultado final pra vocês, tá, gente? Ficou impecável. Só pra falar, tá? Parece que eu acabei de comprar. Lembrando que eu vou deixar todos os links deles, assim, aqui embaixo de contato. Os contatos certinho, tudo. Só ligar pra eles, tá? Que eles vão até vocês. Tranquilamente. São Paulo, Grande São Paulo, interior, litoral. Viu, gente? São Paulo, Grande São Paulo, interior e litoral também. Então, não coloca seu sofá na mão de qualquer pessoa que acha que... Ah, não! Isso aí eu faço também, não, gente. Vocês sabem o quanto vocês lutam pra ter, né? Não coloca na mão de qualquer pessoa, não. Eu tô mostrando num detalhe, e aí fica mais fácil pra vocês verem que é uma empresa séria, né? Às vezes o cara te cobra 100 reais pra lavar o seu sofá enorme, aí você fala, ai, tô no lucro. Será? Né? Minha mãe veio ver agora aqui e falou, nossa, eu mandei esses dias lavar o meu com uma empresa, não, eles não fizeram metade do que eu tô vendo vocês fazer, então tá vendo, ó. E ela não deve ter pago barato, não. Então, gente, o barato é bom, mas às vezes não é tão bom, tá? E olha a sujeira que tá. Que nojo. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. Ó, gente, essa é a água só da cabeceira, tá? Dá uma mexidinha pra sair essa espuma pra gente. Olha. Só da cabeceira. Ah, deixa eu falar. Eu vou mostrar pra vocês que eu peguei um pouquinho pra mostrar pro Cleiton. Pra vocês verem a água preta que saiu. Isso a gente não vê, né? Acho que tá limpinho e tá arrasando. Bom, pessoal, cabeceira lavada. Agora ela tá aqui, a gente colocou sobre a tábua de passar roupa pra secar, né? Porque fica bem molhadinho, ó. Sabe? Então tem que ficar bem sequinha. E aí amanhã eu já coloco lá no lugar, mas ficou tão branquinha, gente. Vocês viram antes, né? É que no vídeo, eu não sei, acho que não aparece igual você ver pessoalmente, sabe? Nossa, eu tô parecendo que tô vivendo um sonho, de verdade. Parece exagero, né? Mas tava muito sujo, gente. Muito. Muito, muito sujo. Tava esteticamente feio. Tava perigoso, né? Porque, querendo ou não, junta bactéria, ácaros e tudo que não presta, né? E a chegada do Arthur, né, gente? O que tiver menos de pozinho, bactéria, é melhor. Eu não sou muito frescurenta, não. Não sou aquela mãe cheia de frescura, cheia de coisa, não. Mas acho que higiene é o mínimo, né? Então assim ficou a cabeceira, tá aqui secando, ainda tá meio molhadinha. Então dá a impressão que não tá tão clarinha, mas vai secar e vai ficar bem branquinho. Agora eu vou mostrar pra vocês o sofá, gente. Bom, pessoal, esse é o sofá lavado.
Eu vou deixar uma foto pra vocês do antes aí, principalmente daqui, ó. Olha isso, gente. Ainda tá molhado, né? Então, assim, ó, tá vendo, ó? Ainda tá molhadinho. Mas já secou bem, viu? Bem mesmo. O tempo que eu fui lá fora pra eles lavarem a cabeceira, já tá bem, bem sequinho. Só aqui, ó, que precisa melhorar a textura, né, do tecido. Mas olha isso, gente. Que coisa mais linda. Parece que meu sofá tá novo. Fora que o senhor Cook andou levantando as perninhas pra fazer xixi aqui, ó. E olha isso, olha como tá clarinho. Tava fedorento, sabe? Por mais que eu limpo com aquele uau, que tira odores, não é a mesma coisa. Olha, gente, eu pedi pra eles deixarem um pouquinho da água do sofá. Olha isso. Às vezes você olha e fala assim, o meu tava na cara, que tava sujo, né, gente? Tava uma imundice. Mas olha, a gente acha que não tá tão sujo, mas tá imundo. Agora você imagina tudo isso transferindo pra nossa saúde, cheio de bactéria, ó. Olha que horror. É, vale a pena. Olha aqui. Ó. Aqui ainda tá bem molhado, né? Mas eu vou até deixar levantadinho. Eu vou levantar ali também. Pra secar. Aí aqui é a textura mesmo do tecido, tá vendo? Gente, e o cheiro que tá isso aqui? Tá inacreditável, sabe? Um perfume de... Parece amaciante, assim, de casa limpinha. E não é produto que eles borrifam, não. É produto mesmo cheiroso. Que nem eles falaram, eles usam produto da Johnson's Profissional. Então, assim, ela, que nem ela falou, né? A Gi é maravilhosa, gente. Eles são uma simpatia. E ela falou, cá, se eu tiver que trocar de produto, eu paro de trabalhar. Porque realmente eu trabalho com produto de qualidade. E dá pra ver, né? Agora eu vou lavar a minha manta, que é da cor dele. E vou voltar pra ele, gente. Porque não adianta nada lavar e não cuidar, né? Então eu vou erguer ali pra secar mais. E olha isso. Esse barulhinho que vocês estão ouvindo é o ventilador que eu liguei pra secar mais rápido. Mas eu vou falar pras crianças que tem que esperar 3 dias. E se deixar, daqui a pouco eles chegam da escola, tiram todo o sapato aqui e fica uma sujeira. E é isso. Ai, eu tô cansada. Calor. O bucho. Maior que todos os buchos do universo. Olha isso, gente. Olha isso. Eu preciso fazer a malinha dele. Porque tá já ali nos finalmente, né? E é isso, pessoal. Eu vou encerrar esse vídeo agora porque já tá bem tarde. Bem a tardezinho mesmo. Já são quase 5 horas. E foi isso que a gente fez hoje, né? Montou o berço. Aí eu fiquei de mostrar as lingeries pra vocês, né? Eu acho que eu vou mostrar pra vocês na hora que eu for montar a minha mala, isso. Então já assiste o vídeo aí da minha mala, que eu vou mostrar pra vocês as lingeries que eu comprei lá no Brás, né? Pra poder montar a mala de maternidade da mamãe. E é isso, né? Eu vou deixar os contatos da Gi, do Marcos aqui embaixo. Gente, de verdade, eu gosto muito de ser sincera, vocês me conhecem. Eu não falo de coisas que eu não acredito, de empresas que eu não acredito. E eu não conhecia o trabalho deles, né? Não conhecia mesmo. Na verdade, eu nunca tinha ouvido falar. Então, é difícil você chegar e falar assim, ah, então, ó, entra na minha casa e faz tudo. E eu realmente me surpreendi. A minha mãe veio aqui e falou, nossa, nada a ver com a empresa que eu paguei uma nota pra lavar o meu. Meu sofá ficou molhado. Eles nem da parede desencostaram o sofá. Vocês viram que aqui eles ergueram, né? Limparam tudo, deixaram tudo limpinho. Tá tudo cheiroso aqui. Então eu super recomendo mesmo, de verdade, assina embaixo. Dou meu nome, dou minha cara tapa. Vou deixar os contatos aqui, eles atendem São Paulo Grande, São Paulo Interior e Litoral. Então, assim, não importa. Ai, mas eu moro na praia. Não importa, eles vão até vocês, tá? Vou deixar os contatos, WhatsApp, Instagram, tudo certinho. E aquilo que eu peço pra vocês. Vai lá no Instagram deles, gente, dá aquela forcinha, né? Porque às vezes é 1 + 1 = 2, vira 4, vira 8. E a gente fortalece porque, afinal de contas, juntos nós somos mais fortes, não é verdade? E é isso, tá bom? Vou encerrar esse vídeo por aqui. Mas vai vir mais novidade por aí, eu não vou deixar de compartilhar com vocês, tá bom? Fiquem com Deus, se inscreve, ativa o sininho, acompanha no Instagram e deixa o like do amor que ajuda muito, tá bom? Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.